Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Quero compartilhar com vocês hoje a costura desse vestido. No vídeo passado eu mostrei para vocês o molde com bastante calma para você entender aí bem certinho. E hoje eu vou mostrar para você a costura. Se você ainda não viu o vídeo 1 desse passo a passo que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, eu vou deixar passando aqui agora nos cards e no primeiro link da descrição. Basta você clicar que você vai diretamente para a modelagem dessa peça. É um vestido simples de fazer, não é difícil, uma modelagem muito simples também. Eu tenho certeza que você vai conseguir fazer o seu. E se ficar alguma dúvida, você comenta aqui abaixo que eu lhe ajudo, tá certo? Toda a lista do material eu vou deixar aqui abaixo desse vídeo. E antes de ir para o passo a passo, como sempre, te convido a se inscrever no canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, se inscreve. É muito importante aqui para o canal. Deixa seu like, que vocês estão esquecendo aí do like para a franzinha aqui, que me ajuda muito. Clique aí nessa mãozinha que tem abaixo do vídeo. Deixa ela azul. Meu Instagram está passando aqui na tela, @flamesticone. E vamos para o passo a passo, vem! Eu tenho aqui a parte frente do meu vestido. Eu dobrei bem no centro frente aqui, no avesso, entro 1 centímetro para fazer a prega aqui, olha. E faço a marcação com um alfinete. É aqui onde está o alfinete. Vamos passar uma costura aqui, de cima para baixo ou de baixo para cima, de 4 centímetros, daqui para cá. Pego a parte costa, já passei também na overlock os 2 centro-costa. Aqui onde eu deixei a abertura, olha. Se você não tem a overlock, você pode passar no zigue-zague também para fazer o acabamento. Aí põe o direito com o direito e vamos costurar. Daqui para cima, vou deixar 10 centímetros daqui para cima, aberto assim. E daqui para baixo, eu passo uma costura até embaixo. Vamos para a máquina. Aqui, olha, eu passei a costura de 4 centímetros para fazer a prega, depois eu dei uma passadinha em cima da prega, joguei a metade para um lado e a metade para o outro, e passei uma costurinha ali para ela ficar segura. Vamos fechar também aqui a parte costa do nosso vestido, uma costura aí de 1 centímetro aproximadamente. Aí a abertura vai ficar sem acabamento. O que vamos fazer? Você joga aqui, olha, essa parte está a borda, você joga essa para esse lado e essa outra para o outro lado. Vamos descer com uma costura. Deixa eu pôr aqui uns alfinetes para vocês terem uma visão melhor aqui, porque eu estou bagunçando o vídeo, né, minha gente? Olha. Vendo? Segurei ali as bordas, vamos descer agora com essa costura de cima para baixo. Vem aqui. Passa um pouquinho aqui, vem para o outro lado e sobe com a costura. Lembrando que se você não quiser ver aí essas costuras de overlock, dá para fazer também um acabamento com viés, fica lindo. Um acabamento perfeito. Aqui está a prega, olha, passei a costurinha ali, o lado direito fica assim. Lembrando sempre, se você não quiser essa prega, não precisa de fazer. É só você fazer mesmo a abertura do quadrado como eu mostrei na modelagem e vai diretamente. Mas eu prefiro essa prega, que eu acho que esse quadrado ele fica melhor aqui no meu corpo. Com essa prega pronta no centro frente do nosso vestido, eu dobrei novamente o centro frente ao meio com a prega já pronta. Peguei um pedaço de retalho, dobrei também. Aí ponho aqui dobra com dobra. Centro frente em cima da dobra do tecido embaixo. E vamos desenhar agora esse decote aqui. Bem rente aqui, olha. Desenho aqui na parte de cima também. Aí aqui no ombro, a mesma quantidade que você entra na frente, você entra na parte costa. Aqui na parte costa foi 5 centímetros aqui em cima do ombro. E aqui também vamos pôr a mesma medida que precisa de casar, né, na hora de montar o revel. Entra aqui 5 centímetros, pode ser menos se você preferir. Agora da linha existente para fora, vamos pôr aqui a medida de 5 centímetros. 5 aqui e aqui na parte de baixo também. Eu não quero que esse revel ele fique saindo muito para fora, depois vamos fazer um acabamento, vou mostrar para vocês.
Aí vamos cortar. Aqui, corta no mesmo tamanho, tá? Não precisa deixar margem, porque eu já deixei tudo incluído aí. Pronto. Nosso decote, nosso revel do decote frente já está pronto. Vamos costurar. Pego esse daqui da parte costa, que eu já mostrei pra vocês como que se corta lá no vídeo 1. Aí você vai por ombro com ombro. Presta atenção, eu estava colocando o contrário aí. Mas depois eu fiz a correção, tá? Ombro com ombro. Ombro com ombro, direito com direito e costura. Depois que você passar a costura ali nos revel, vamos pôr a parte frente em cima da parte costa. Vamos costurar os ombros, direito com direito, e passa também o acabamento, seja na overlock ou no zigue-zague. Aí. Passei aí tudo, estava mostrando para vocês. Faço questão de mostrar para vocês ter uma visão boa do que eu estou fazendo. A prega ali na frente. Olha o decote, que gracinha. Lembrando que se você quiser esse decote maior, no sentido do comprimento, você pode fazer. A largura precisa de ter a medida, tá? Você pega assim de um lado a outro, assim do seu corpo, assim em cima do busto. E você vê o quanto que você quer abrir. Vamos pegar o revel que eu já costurei. Põe o direito com o direito. Estampa com estampa. Aqui, olha, a costura em cima do braço, no ombro, costura com costura. Essa costura é importantíssima, tá? Pra ela ficar bem bonitinha ali. Tem que ser bem bonitinha, uma em cima da outra. Aqui. E vamos alfinetar todo o restante aqui, olha. Os ângulos. Aí. Agora aqui na parte costa, eu fiz, já como está pronto o acabamento no centro costa, que olha, passa um pouquinho, esse pouco que passa aqui você dobra, faz uma dobrinha aqui e deixa do mesmo tamanho aqui, olha. Você põe essa dobra bem em cima desse começo aqui. É simples demais de fazer isso aqui, tá certo? E o acabamento fica bonito. Aí eu esqueci de falar pra vocês, na hora que eu costurei o ombro aí do revel, já passei por toda a volta também na overlock, tá certo? Lembrando que se você quiser, para ficar um acabamento mais bonito, você pode passar também um revel aqui por toda a volta. Fica uma gracinha quando você olha assim do decote. Agora leva para a máquina, depois de preparar tudo aí, leva para a máquina, passa uma costura. Comecei ali do centro costa, chego aqui, olha, dobrei, como vocês viram, vem aqui e sobe e leva até lá o centro costa. Já está pronto aí o nosso revel. Aqui, olha, nos ângulos, você faz um pique com bastante cuidado para não cortar a linha. Se você cortar a linha aí fica difícil, né, amiga, que vai ficar estourando. Olha, faz um pique para poder jogar para o outro lado e não ficar repuxando isso aqui. Deixa eu pôr numa posição boa. Do outro lado a mesma coisa, olha. Pego uma tesoura pequena e vou com bastante calma. Certo? Esse é o pique. Aí aqui na parte arredondada do decote costa, faço também alguns piques. Agora eu venho com essa bordinha aqui, jogo em cima da borda embaixo. E vamos rebater uma costura aqui, olha. Você joga aqui em cima e vamos passar uma costurinha, não em cima do vestido, em cima do revel. Dá uns 3 milímetros aqui, olha, vai segurando e vai costurando. Pra segurar essa borda aqui embaixo, olha. Joga em cima dessa borda e costura. Rebate aí essa costura para o seu revel ele não ficar voltando na hora que você for usar o vestido. Depois eu fiz outro acabamento, que eu vou mostrar para vocês lá no final do vídeo, tá? Depois que eu joguei ele para dentro, eu acabei passando uma outra costura, porque eu achei que ainda ficou saindo para fora. Depois de fazer essa costura, agora sim, vamos pôr para o avesso. Joga aqui os ombros, passa um ferro, se você preferir, para você dar uma olhada aí, para ver como que ficou, prova no corpo, para ver se a altura também tá boa. Aí, olha, depois que eu fiz isso aí,
passei o ferro e passei por toda a volta. Antes eu costurei aqui, é em cima do ombro, onde eu estou pondo o alfinete aqui, olha. Passei uma costura para segurar aqui no ombro, pelo direito, pelo lado direito aqui, olha. Entre a costura da junção dos dois, você passa uma costura para segurar esse revel aqui. Do outro lado, a mesma coisa. Certo? E aqui atrás, você vai vir aqui, olha, vai jogar para baixo. Você faz uns pontinhos à mão ali, se você preferir. Ou você pode passar uma costura bem na bordinha ali na máquina, tá certo? Fazer uns pontinhos invisíveis ali à mão mesmo. Aqui eu peguei um pedacinho de elástico. Esses elásticos que vêm nessas blusinhas mesmo, bem fininho. Esse efeito arredondado, faço tipo uma gotinha assim. A perninha eu ponho para dentro, venho com a outra borda, jogo aqui em cima. E aí eu já deixo pronta a casinha, né? A casinha não, a parte onde prende o botão. Eu acho que tem um nome isso aqui. Casela, casela, não sei se é assim que se fala. Depende aí também da quantidade do... O tamanho, na quantidade não. O tamanho do botão, eu deixei no tamanho de um botãozinho de 1 centímetro. Aí eu passo aqui a costurinha, olha. Ou eu passo uma costura, ou eu faço uns pontinhos invisível à mão. Escondo tudo certinho, a bordinha ali embaixo, tá certo? Do outro lado, vamos pôr o botão. Aí depois eu passei também uma costura por toda a volta, tá? Por toda a volta do decote assim, da borda do decote para baixo. Eu passei a costura. Se você quiser também pode dar uns pontinhos invisível aqui, olha, nessas pontas, para você não precisar de passar a costura por toda a volta aí do decote. Eu passei a costura, tá? Dei 1 centímetro de distância assim, né, da costura já que eu fiz, e passei por toda a volta. Vamos pegar também aqui a manga, as duas mangas juntas, faz um pique. Aqui, olha, você dá uns 11 centímetros do topo da manga para baixo ali e passa, faz um pique, depois abre as duas juntas e de um pique ao outro vamos passar duas costurinhas aqui com o maior ponto que você tem da máquina para poder fazer o franzido e deixar aquela manga bem graciosa que vocês viram aí nas imagens. Primeiramente, vamos passar aqui, olha, a costura no ombro para segurar o revel embaixo. Agora sim, vamos passar as costurinhas aqui no topo da manga. Duas. Uma paralela à outra. Fica mais fácil, tá? Na hora de franzir. Olha, nosso decote ficou pronto. Aí eu ainda não havia passado a costura por toda a volta do decote. Depois eu acabei passando por toda a volta. Pra não ficar voltando isso aí quando eu for vestir o vestido, né? Eu detesto ficar a coisa voltando. Passa por toda a volta, como eu estou mostrando pra vocês. Aí eu já preparei também uma manga e deixei a outra para fazer junto com vocês. Se você não quiser ver essa costura de overlock aí, você faz o revel como eu falei, tá? Aqui vai o botão. Agora vamos prender a manga. Aqui está a manga com as duas costuras, como eu falei para vocês, com o maior ponto que eu tenho da máquina. Olha, já fiz um pique no topo da manga. Aí vem com a linha da bobina, que é a linha no avesso aqui, você precisa de prestar atenção nisso também. Aí as duas, puxo as duas juntas até o topo da manga. Puxo um pouco de um lado e um pouco do outro. Já dá esse franzido bem gracioso, eu acho essas mangas lindas, elas ficam elegantes no braço da gente, né? Bem altinha ali. Estava puxando do outro lado, aí você vai distribuir bem, porque você vai querer aí um trabalho muito bem feito, né? Porque roupa mal feita não é comigo, gente. Não tenho nem paciência de assistir, imagine de fazer. Olha, já dá esse pezinho aqui na nossa manga. Amo, amo isso aqui. Olha. Então, deixo, passei mais um pouquinho aqui arrumando para ficar bem distribuído esse franzido. Agora eu venho aqui, olha, peguei o meu vestido. Peguei aqui a manga também, correspondente ao lado certo. O pique que eu fiz no topo da manga, bem em cima da costura do ombro. Direito com direito. E vamos alfinetar por toda a volta. Venho aqui para o outro lado. Venho aqui, olha, bem certinho. Aí se a manga ficou um pouquinho grande ou pequena, você pode regular isso lá no franzido.
soltando ou prendendo um pouco mais. Eu deixei esse franzido concentrado mais na parte do ombro. Aqui, olha. Afortunadamente aqui o meu já encaixou certinho. Eu puxei na medida exata aqui. Vamos vir para o outro lado e fazer a mesma coisa. Aí. E aí, amiga, tu chegou até aqui, por favor, deixa seu like, que me ajuda muito. Se você ainda não deixou, fala aí pra mim. Fran, eu cheguei até os 16 minutos, pra eu saber quem é as amigas que assistem todo o meu vídeo. Eu adoro. Olha, tudo alfinetado, vamos passar uma costura. Aí eu provo no meu corpo pra ver se ficou bom a altura do ombro. Se ficou bom, eu já faço também o acabamento na overlock. Tudo certo? Vamos passar a costura na overlock. Esse é o lado avesso. E vamos para o direito para vocês terem uma visão. Olha que gracinha. Por isso precisa de ser um vestido, um tecido mais, né, de algodão, um tricoline assim mais leve. Ou um tecido de algodão, um lese também. Esses leses sem bordados. Para poder ter esse efeito ali na manga, para ficar mais em pezinha. Agora eu peguei aqui a costura embaixo do braço, ponho o vestido no avesso, aí ponho a costura em cima da costura, prende com um alfinete, arruma todo o vestido aqui na lateral, vamos costurar de cima até embaixo, começando ali da manga. O outro lado também, você vai costurar, passa na overlock. Eu ainda não havia feito a costura ali no decote, como eu falei pra vocês. Vamos passar logo em seguida aí essa costura. Faço aqui, olha, dobro meio por um centímetro na manga e já faço o acabamento da bainha. E aqui na parte de baixo também, olha. Eu decidi fazer uma bainha mais fina. Aí eu coloquei meio por um centímetro. Mas você pode fazer larga se você preferir. Costura tudo, né, lateral, passa na overlock, faz a bainha. Na manga e na barra, e o nosso vestido está pronto, pessoal. Aí eu coloquei um botãozinho lá atrás para prender, né, aquela casinha que eu deixei lá com vocês, né, que eu fiz com vocês. E o resultado do nosso vestido é esse que vocês vão ver logo em seguida. Muito obrigada por ter me acompanhado até aqui. Se ficar dúvida, comenta. Deixa seu like se você ainda não deixou. Se você gostou do vídeo, é claro. Muito obrigada, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!